cara, pode falar aí o que você tá fazendo aí. Bom, nós estamos aqui agora num programa de sobrevivência, vestidos e perdidos. Sim, claro. E nós estamos fazendo aqui uma mesa do mato, porque eu vou preparar aqui uma tortilha. Eu tô fazendo o meu... Não, Ivan? Não vê nada? O que você tá fazendo aí? Um cafezinho básico, né? Café do jardineiro?